Olá pessoal, é com todos vocês para a gravação de mais um vídeo. Vamos falar um pouquinho agora sobre a Recópia. Alguém conhece a Recópia? Recópia porque é cópia de alguma coisa. A cópia da Rede Globo. E mais uma vez a Recópia está aí fazendo, trazendo polêmicas. Por quê? Na noite dessa terça-feira, dia 5, no caso, ontem, a Recópia veio ao ar aí com o reality show chamado O Sítio, O Sítio 11. Então, e uma das participantes, a Sabrina, ouviu alguém chamando ela de macaca por causa da sua cor. Bom, realmente, eu estive escutando, eu vi o vídeo, vou deixar o link aqui na descrição do canal, e realmente, ouve-se no fundo alguém falando, senta aí macaca, deixa eu ver aqui realmente o que foi que falaram, Isso chega a dar nojo, isso chega a dar raiva, daquilo que essa TV, que é cópia da Rede Globo, tem feito. Está aí com o Sítio, O Sítio. Então, tudo que a ilude, ela bota a mão, só tem porcaria, só merda, perdão a palavra. Então, alguém lá, não sei quem, da produção, ou não sei de onde surgiu essa voz, alguém falou, ô macaca, senta aí logo. Se você notar no vídeo, no link que eu vou deixar para vocês aqui, se você prestar atenção no vídeo, você vai ver que eles estão ali, sentados esperando que vai entrar ao vivo, o Sítio, O Sítio deve ser o Sítio do Pica-Pau Amarelo. Então, e ela estava de pé pegando o copo com água. E alguém lá na produção falou, ô, senta aí logo, macaca. Deixa eu ver. Ô, macaca, senta aí logo. Foi o que falaram. E não tem como você dizer que não, porque está gravado. Visivelmente chateada, Sabrina Paiva comentou o episódio com os colegas. Rariane e Andréia de Nóbrega, mais tarde no quarto, abre aspas, eu acho que aquilo foi pra mim, de verdade. Eu era a única que estava tomando água. Estava todo mundo sentado. E aí eu ouvi alguém dizer, senta aí macaca, macaco. E um palavrão, disse a ex Miss. Ariane, então, concorda e diz que também ouviu a frase polêmica. Abre aspas. Ele falou sim. Senta aí logo, macaco, disse ela. Antes da conversa ser cortada e as câmeras parassem a exibir outro cômodo da casa, Sabrina ainda completou. Juro no vidro, eu não estou surda. Bom, ninguém está surdo, O assunto movimentou internautas e espectadores da atração no Twitter. As hashtags racismo é crime e Sabrina merece respeito. Então, entre os assuntos mais comentados desde que a situação foi exibida no reality rural, o Sítio, Tô falando do Sítio. O Sítio, que pertence à Ilude. Indignado, o público exige que a emissora apure o caso e tome alguma providência visando punir o responsável pela frase. A Recópia ainda não se manifestou sobre o assunto. E eu vou deixar para vocês aqui o vídeo, que fala que um dos funcionários, alguém da produção, chamou
a moça de macaca. Macaca, olha só onde nós estamos. Bom, vou contar uma pequena historinha. Quando eu ainda estava como pastor da Ilude, um dia existe uma reunião lá, uma reunião deles lá, que antigamente era no sábado, hoje já é em outro dia. A reunião chamada Terapia do Horror, né? Terapia do Horror. Eu me lembro que tinha um rapaz que tinha uma perninha torta, tinha um rapaz que era bem moreno, era negro, tinha um que tinha um problema na mão, outro com um problema no dedo, e um dos pastores responsáveis chamou todo mundo em cima do dito altar da Ilude e falou assim: sábado agora nós não vamos ter mais a terapia do horror, né? Leia-se aí o que você vai entender. Sábado agora nós vamos ter a fisioterapia do horror. Vamos fazer a fisioterapia, constrangendo esses rapazes, constrangendo esses iburdes que estavam para ser direcionados a ser pastores. E muitos e muitos e muitos casos de racismo dentro da instituição. Uma pessoa negra não iria dar testemunho. Tem que ser branca, de boa aparência e que possa iludir realmente as pessoas que estão assistindo a Ilude, né? A Recópia. Então, isso já é interno. Isso já é interno de alguns líderes da Ilude, né? O racismo funciona da mesma forma. Eu não sei se essa pessoa é frequentador da Ilude ou se não é. Se é um pastor ou se não é. É alguém da produção. Quem falou foi alguém da produção. Tá? Eu vou deixar aqui o link para você estar assistindo. Para você estar assistindo. Racismo é crime. Racismo é crime. Hoje, em pleno século XXI, e ainda vemos esses casos. Dentro de uma TV, dentro de uma rede de TV, aonde o maior responsável, a maior influência é a Ilude, Ilude, a Ilude, a Ilude, né? Então, nós temos que tomar providência. Temos que tomar providência. E outra, essa garota que foi vítima de racismo, tem que meter no pau, tem que meter na justiça mesmo, tem que ir até as últimas consequências, porque é inadmissível. Inadmissível racismo. Ninguém é melhor do que ninguém. Ninguém é melhor do que ninguém. Eu não sou melhor que você, você não é melhor que eu, e assim sucessivamente. Isso é indignante, isso chega a dar nojo. Isso chega a dar nojo. E a Recópia, ela tem patrocinado essas coisas, querendo imitar a Rede Globo, não é verdade? Pregando moral de cueca, essa é a realidade. Assim como essa moça, que tem os seus direitos violados, você também. Você que está aí dentro, que é funcionário muitas vezes, você talvez foi mandado embora sem direito a nada, talvez você foi mandado embora, foi usado, foi escravizado, você pastor, foi escravizado. Vamos meter processo. É isso que eles querem, é isso que eles gostam. É isso que eles gostam. Então, você vai entrar em contato com o profeta nervosão aí através do 61 9902-2379. E nós vamos, eles, aliás, vão orientar vocês da melhor maneira possível. Mais um caso aí de racismo dentro de uma. Eu não tô aqui responsabilizando os donos, que é o Didi, né? Mas tudo que vem de lá não presta. Não presta. E tá aí o sítio para mostrar mais uma coisa podre desta instituição e também da Recópia.
Se você gostou do vídeo, compartilhe ele com o máximo de pessoas. Compartilhe o link que eu vou deixar aqui embaixo também desse vídeo para espalhar para o máximo de pessoas que a gente puder. Tá bom, pessoal? Um forte abraço e até o próximo vídeo.